Olha, gente, eu fui lá e busquei um quadro do Enxão que tinha ido embora. Aí eu vou tentar pôr ele aqui, mas é só pra, né? Porque a caixa que eu fui buscar os quadros, pegou o enxame, graças a Deus. Então vou tentar, né? Vou tentar. Vou quebrar a galinha ali com bastante de creme, muito pequeno. Pequeno. Mas às vezes, né? Olha aqui, vocês verem, ó. Isso que a gente tem que tentar. Ó. Tudo é tentando, né, gente? Aí. Ó. Mas ele é muito pequeno mesmo. Mas é como lá se diz, né? Vamos ver o que é que vai dar, né? Vou pôr aqui. Olha. Olha. Pequeno demais, a rainha aqui, ó. Se vocês observar, vocês veem ela. Quer ver? Ó. Ó. Ela é esperta. Quem sabe, né, gente? Tudo como lá se diz. Não tem um ditado, quem não arrisca, não petisca. Então, vou fazer minha parte, né? A Bíblia mesmo fala, a palavra de Deus fala, faz a sua parte que eu te ajudarei da minha. Então quem sabe, né? Ela já caçou o lugar dela. Cera nova. Ela aqui, ó. Ó, ela tá meio assombrada. Tá assombrada, né? A caçar, a botar. A botar. Ela aqui, gente, ó. Olha, bonitinha ela. Mas pelo tipo, ela aqui, ó. Ó. Pelo tipo, a rainha velha, mas então o apicultor tá no mato, né? Vamos ver o que é que vai dar, né, meus amigos? Ela é danada. Ela é esperta. Vamos ver o que é que vai dar. Ela vai arrojar no guarda do pau aqui. Então é isso aí, gente. Depois eu venho aqui e faço um vídeo novamente mostrando para vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo.